hoje a gente continua a saga do meu inventário de skins no CS, galera. Porque muitas mudanças aconteceram recentemente com os meus itens. Só que hoje a gente tem um novo item que chegou aqui, ó. Ali no inventário, tá vendo? Itenzinho que eu já vou pegar. Galera, antes de eu continuar, vamos abrir 25 caixas de Alp na batalha aqui no Keydrop contra 3 bots no modo Underdog. Porque, ó, com sorte, nessa caixa AWP cai pra gente aqui, sei lá, uma Dragon Lore, né? Uma Medusa. Vamos ver se vem alguma coisa boa aí pra dar uma fortalecida. E play na batalha, vamos ver o que acontece. Tudo pode rolar aqui nessa caixa Alp, principalmente quando você abre uma quantidade enorme dessa caixa, tá? Eu já vi mais de 2 vezes Dragon Lore nessa caixa, tá? Já vi pessoas droparem, já vi os bots droparem, enfim. Ó, já vi uma WP Wildfire de R$363 ali pro bot, que por enquanto seria nossa, né? Se a gente tivesse ganhando. Mas a gente tá meio que empatado com outro bot ali, 18 versus 18. Opa, agora ele se deu mal, só que tem um bot que tá um pouquinho melhor do que eu com 23. O negócio é prestar atenção nas Alps mais belas que vão sendo dropadas, que geralmente são as mais caras mesmo. E ó, por enquanto, 3 bots que não estão dropando nada, muito bom. Vamos ver se cai alguma coisa boa, alguma coisa um pouco mais cara durante as próximas caixas. Pra mexer um pouco nisso daí, né? Vamos lá, vamos ver. Nossa, nada. Opa, opa. Ah, não. Hyper Beast e Sun Leo. Sun Leo vale bastante grana. Isso foi ruim, mas beleza. Veio uma corticeira lá na direita. Todo mundo começando a ficar um pouco mais parecido. E ó, galera, esse aqui é o meu modo favorito de jogar no Keydrop. Batalha de caixas no modo Underdog contra 3 bots. Sei lá, me divirto muito porque tem a possibilidade de você ganhar tudo. E ó, Alp, Pit Viper, putz, não vale nada, achei que valia um pouco mais. Ah, eu tô com 254, o bot do meu lado tá só com 210. Beitou a Dragon Lore ali nele. Vamos lá, velho, tem caixa ainda. Alp Wildfire, boa, 360 conto. E essa batalha já vai valendo uma nota. Isso que ainda tem caixa pra abrir, velho, vamos lá. Vixe, isso não foi bom. Mais 5 caixas, eu precisava que o bot do meu lado dropasse alguma skin de 50 conto, pelo menos. Não, eu dropei uma skin de 50 conto. Alp Headline dropando ali no meio. E o bot Eva já tá com 1000 conto, velho. Ele se deu mal, só que eu também tô me dando mal porque eu não tô ganhando nada. Por enquanto, eu tô perdendo tudo, galera. E na última caixa, talvez a nossa situação possa mudar. Vamos ver quanto vale, quanto vale. Isso, Alp Neo Noir pro bot. E a gente acabou levando os 2700 conto. Tá maluco, na última caixa, mano. Olha o tanto de skin de Alp que eu levei pra casa. Não, agora sim eu tô feliz. O que que tem aqui que é muito lindo, que vale muito a pena? Por exemplo, cara, na verdade tem Alp pra caramba aqui, né? Wildfire, possivelmente a Alp vermelha mais linda do CS2. Caiu também uma Headline Wellworn aqui, né? Ela tem um float meio altinho, mas assim, não deixa de ser uma skin maneira também. Galera, é só aqui no Keydrop mesmo, mano. Eu gastei 500 conto nessa batalha e tô indo embora com 2768, que eu posso deixar em skins mesmo, né? E fazer o que eu quiser com essas skins, ou simplesmente vender tudo na hora e voltar o dinheiro pro meu saldo. Essa caixa eu posso também chegar diretamente nela aqui e abrir a quantidade que eu quiser, né? Eu não sou muito fã de abrir as caixas sozinho. Não sei se eu me sinto meio solitário, se eu prefiro abrir em batalhas, coisas do tipo, né? Eu acho que é um pouco mais divertido realmente você abrir essas caixas em batalha e ver várias sendo abertas ao mesmo tempo e você disputando para, né, ou dropar os melhores itens ou os piores. Mas ó, essa caixinha aqui, ela é interessante quando você abre uma grande, grande, grande quantidade para dar chance para ela realmente de dropar algo bem caro. E ó, algo que eu acho muito legal do Keydrop é, se eu quiser descobrir exatamente quais caixas dropam Gangnir, é só eu procurar aqui, tá? E aí, por exemplo, eu coloco Alp Gangnir produto aqui, né? O item em si. E aí o Keydrop vai carregar para mim os valores, né, em cada float, Factory New, Minimal Airfield Tested e as caixas que podem dropar essa skin. Isso aqui eu acho muito legal. Então, por exemplo, se eu quisesse fazer uma busca por uma Gangnir hoje, abrindo uma caixa um pouco mais barata, seria essa Covert. Aí chegando na caixa Covert, eu consigo descobrir, né, o preço dela, 32 pila, e a porcentagem de chance para dropar Alp Gangnir nela. Sabendo dessa caixa, eu posso vir aqui na batalha de caixas, e aí eu posso criar uma batalha com essa caixa, né, para eu abrir a quantidade que eu quiser aqui. Eu coloco 4 jogadores, que é o que eu mais gosto.
Porque com isso a ideia é maximizar a chance de um certo item que eu quero aparecer, né? Ser dropado. Se eu vou ganhar ou não a batalha já é outra história. Mas a gente quer pelo menos ver o item ser dropado, que já dá um gostinho a mais, já dá uma adrenalina a mais. Então, quanto mais pessoas na batalha, mais caixas vão sendo abertas, né? E mais chance de você conseguir o drop que você tá procurando. Ó, beitou com uma ganguineira ali que foi tipo a imagenzinha antes de começar. E nossa, mano, eu não sei se vai dar pra ganhar isso aqui não, viu? Esse bot aqui tá só 49, ó. Já deu uma diferença muito grande. Só tem mais uma caixa. Foi rápido essa batalha, foi rápido. É, nossa, veio todas as skins iguais. Perdemos por muito pouco, velho. Por, tipo, literalmente 7 reais. Perdemos 400. Eu criei a mesma batalha de novo e talvez essa seja a próxima caixa que eu foque aqui no Keydrop pra abrir uma grande quantidade. A caixa Covert. Vamos ver se ela recompensa a gente aqui nessa batalha agora. É uma caixa interessante. Ó, veio um M4A1S de 100 conto na direita. Só que eu peguei uma P250 de 25. É bastante grana até, mano. Beleza, essa base não vale pouco relativamente. Eu tô com 65. Ainda não estamos ganhando. E acho que perdemos. É, perdemos mais uma batalha. Então, para conferir mais o Keydrop, é só colar no link que tá na descrição do vídeo. E vamos continuar. Mas, ó, vamos explicar, vamos revelar o que que tem aqui no meu inventário hoje que acabou de chegar. E por que que eu comprei esse item e por que que eu precisava dele nesse momento, tá? Tem relação com as minhas skins, com skins que eu vou vender, skins que eu vou comprar. A verdade é que essa história começa um pouco mais lá atrás, quando eu tinha essas luvas Super Conductor aqui e o meu inventário começou a focar completamente na cor azul. Eu tava focado em colocar todas as skins do meu inventário na cor azul, tinha comprado também essa AWP Gangnir, que eu tava gostando muito, mas que recentemente eu vendi para tentar comprar uma outra AWP Gangnir, só que com algo a mais, com algo especial. Então, eu vendi a Gangnir que eu tinha. E por um tempo, aqui no meu loadout de skins, eu fiquei sem AWP nenhuma. Já fazia algumas semanas e também eu tomei essa decisão no final do ano passado, porque eu sabia que eu não ia jogar muito CS, tá? Eu tava com uma AWP de quase 60 mil reais parada no meu inventário, porque eu ia ficar quase 2 meses de férias na praia sem jogar muito CS. E eu falei, quer saber, vamos desfazer dessa skin aqui, depois eu acabo que compro outra, com esse dinheiro eu posso girar e comprar outros itens que eu tava mais afim de ter. Foi o que eu acabei fazendo, né? Investi em algumas outras skins, como por exemplo, essa Scout, Blood in the Water, que tem um Titan holográfico ali, que é algo muito mais único e muito mais difícil de você conseguir encontrar de novo no futuro à venda. Mas aí eu coloquei numa enrascada, porque agora que eu tô pensando em comprar outra AWP, eu já não tenho mais certeza se eu quero uma Gangnir, porque eu não tô mais com essas luvas Super Conductors no meu inventário. As luvas que eu tô amando usar e que são as minhas favoritas no momento são as luvas Vice. E eu já não sei se fica tão bom essa combinação de luva rosa com a AWP azul, até porque a tonalidade da AWP em si não combina 100% com a luva. Então, a minha ideia de gênio, né, sendo real, indo direto ao ponto para falar para vocês aqui o que que é o preto no branco. A minha ideia de gênio era, em vez de comprar uma Gangnir assim, encontrar uma boa AWP Gangnir que tivesse um sticker no scope. E a real é que eu já tinha encontrado ela. E era uma Gangnir com Dignitas holográfico no scope. Eu tava já há algum tempinho conversando com o dono de uma dessas aqui que existe, cutucando, perguntando valor, checando ofertas. Eu achei que seria muito bom se eu conseguisse enfiar uma trade em algum colecionador de skins para me livrar de alguma skin minha, difícil de vender, algo do tipo, colocar bastante dinheiro no jogo. Mas eu realmente gostei muito desse combo, porque o Dignitas holográfico no scope da Gangnir acho que combinava muito. Mas aí que vem a história e eu vou até abrir o jogo com vocês. Essa skin que eu ia tentar comprar, essa skin aqui, ó, histórico dela. 5 dias atrás, ela foi vendida, mano. E eu descobri no mesmo dia que eu ia comprá-la. Que bizarro. Esse aqui era o antigo dono dela, colecionador de skins chinês, o Ji, que provavelmente já apareceu em vídeo aqui no canal. Já mais de uma vez conversei com esse cara sobre fechar negócio. Enfim, já várias vezes falei com ele, ele já teve skins muito iradas. Ele tava com essa Gangnir, esse é o perfil da Steam dele, ó. Ele basicamente é um trader de skins da China, eu converso com ele às vezes pela Steam. Podem ver que tem aqui o botão de mandar mensagem. Já negociamos na Steam no passado e já cheguei também a puxar o Twitter dele. E daí aqui no Twitter dele
Mano, olha que abalo. Dia 26 de março, eu mandei mensagem. E aí, Di, como é que você tá? Tá tudo bem? E ele falou, sim, vendido. O cara já foi direto ao tempo. Ele vendeu a AWP, que eu ia mandar uma oferta, velho. Mas tudo bem, galera. Não é única no mundo essa AWP Gangnir com o Dignitas holográfico no scope. E o preço ia ser carinho. Eu não vou ficar entrando em detalhes do preço que eu pagaria, porque eu não paguei também. Mas é assim, é um pouco mais do que 200 mil... Yuan, é o preço que ele queria por essa skin de AWP. Eu acho que o negócio fechou mais ou menos ali em 210 mil yuan, que dá 29 mil dólares. E tudo bem, bola pra frente, até porque no mesmo dia eu adicionei todos os outros donos de Gangnir com Dignitas holográfico no scope pra tentar prosseguir o meu plano. E esse daqui, ó, o dono de uma outra já me respondeu, já conversei com ele, já peguei o preço que ele quer pela skin, ele tá disposto a vender. Tá em negociação aqui na minha Steam, galera. Vamos ver se chega. Enquanto isso, eu peguei o item pra ter uma AWP, velho. Tá aqui, ó, tá aqui. Tá no inventário do chinês, ele quer vender. Eu já tinha perguntado no passado se ele queria vender, ele falou que não, Di. Essa AWP tem um float especial, realmente. Então, em algum certo ponto, ele deve ter falado, não vou vender de jeito nenhum, colocado na cabeça dele, não vou vender, 0060000. Hoje em dia, ele quer vender. Então, já é uma outra história. Eu tenho até o contato do cara, o cara tava online 13 minutos atrás. E, ó, galera, eu vou abrir aqui tudo pra vocês. Aqui é irmandade, a gente vai ficar sabendo das coisas juntos. É a missão, novas skins do meu inventário, tá? A gente já vai revelar a nova AWP que eu comprei pra ter enquanto isso, mas o cara já falou aqui, ó. Mandei aí, eu amo a Gangnir, ela tá pra venda. E ele falou, claro, né? Eu perguntei qual que era o preço dela e ele falou 22, né? No caso, ele quer dizer 22W. W é vezes 10 mil. Então, você coloca qualquer coisa que tá ali vezes 10 mil. O cara falou só 22, que é a gente falar. E ele já teve uma oferta de 21, que é mais ou menos que eu acho que a outra vendeu. 29KDOL, né? 210 mil. RMB ou 220 mil ou 210 mil yuan. 220 mil RMB é o que ele pede mesmo, que é 30 mil dólares. Eu só fiquei meio triste quando ele falou que não pode aceitar cripto. Enfim, isso complica um pouco as coisas, né? Mas tudo bem. Continuando, próximos passos dessa negociação vocês descobrem em breve. Eu tenho falado há bastante tempo que essa era uma das skins que eu tava pensando em pegar. E hoje, vamos chegar aqui no menu do CS, porque acontece que eu tava vasculhando a internet por skins pra comprar, com adesivos já aplicados, e eu encontrei uma AWPzinha que eu não pude resistir e tive que comprar, galera. Uma AWP Lightning Strike StatTrak 0.00 com stickers VSM holográficos. E ó, já veio o quinto aqui pra terminar, tá? Ela veio com três, na verdade. Ela veio com esses três e não tinha nenhum sticker no scope. Eu apliquei e eu mostrei tudo pra vocês lá no meu Instagram, postando stories lá, fazendo craft. Eu gosto de fazer umas doideiras lá no Instagram, pelo stories, sorteios e crafts e perguntas, enquetes. Então, assim, olha a AWPzinha que eu descolei, 100 dólares abaixo do preço, velho. 0.008, uma AWP que com esses stickers tá na casa de 850 dólares o valor de mercado dela. Paguei 750. Vou aplicar, eu quero muito ver como é que tá esse item. E tipo assim, não é a AWP que eu tava sonhando em ter, não é a AWP que eu inclusive tava planejando comprar e tinha vendido a minha outra lá e girado bastante dinheiro pra ter um lucro e tal, já pensando em conseguir juntar um pouco de grana pra comprar com o Cato 14, mas a vida, ela vai fazendo coisas diferentes, né? Então, assim, o cara lá que tava com uma e eu tava negociando já há bastante tempo, na hora que eu fui mandar a oferta pra fechar, vendeu pra outro cara em questão de talvez horas antes ou um ou outro dia antes. Mas hoje, mano, peguei uma muito, mas muito irada. Claro, talvez não no nível que eu queria, por não ser Cato 14 holográfico, mas olha que skin foda que eu consegui pegar aqui, mano. Achei muito foda esse craft aqui. E a gente vai completar ele hoje aplicando um quinto sticker holográfico nessa skin. E bom, o VSM holográfico, vocês sabem que é um sticker que, pô, eu gosto bastante. Eu acho que ele é um dos mais legais desse campeonato aqui de Paris 2023. Eu tenho uma M4S Blue Phosphor com os VSM holográficos e eu acho que é um kit pra lá de sensacional. Fala sério, ainda mais com uma skin, tipo, com um float baixíssimo como essa. Foi foda, foi foda. Eu acho que esse craft aqui foi uma combinação, assim, que a gente acertou em cheio. E pra passar meio que essa vibe pro resto do inventário, eu achei que essa AWP aqui realmente ficaria muito, muito foda. E tipo assim, quando
Eu comprei essa Blue Phosphor, ela já tinha vindo com 4 VSMs, né? Eu tinha acabado de craftar antes de comprar ela. Uma Print String que tinha 4 VSM holográficos, né? Que depois no futuro a gente completou colando o quinto. Que eu vendi recentemente, mas eu vendi, na verdade, na troca da minha nova Scout. Então foi por um bom motivo. E eu fiquei com essa e agora eu pensei em puxar essa temática aqui, então, com 5 stickers também pra Alp. Nela, a gente decidiu aplicar no Paint, que eu acho que foi a melhor combinação. Agora, na AWP tem alguns possíveis locais pra gente colar o quinto sticker depois que ela já tá completa, tá? Bom, vamos lá. O que, que a gente pode fazer aqui, velho? Basicamente, a ideia é o seguinte. Não tem preset, tá? Não existe um quinto lugar predefinido na AWP, diferente de outras skins que a Valve já meio que predefiniu. Tá, então assim, aqui a gente vai ter que dar uma pensada. Inclusive a minha Negev, eu tinha pensado em deixar ela só com 3 stickers. Eu acabei completando, galera. Eu acho que é interessante, às vezes, você completar as skins, colar o máximo de stickers possíveis nela. Eu acho que fica legal também com 5, tá ligado? E aí que vai a questão da Alp, porque o primeiro local que você já pensa em aplicar, obviamente, é puxando a mesma altura aqui do scope da frente, tá? Só que fazendo no scope de trás, fazendo esse craft aqui, mais ou menos. Então, cara, essa é a primeira reação que as pessoas tiveram quando rolou o update. Eu não sei se alguém já craftou uma Alp que tem 5 VSM holográficos. A gente vai checar isso agora, ao vivo e a cores, aqui no CS Float. E já. Inclusive, já existe uma Lightning Strike com 5 stickers. O quinto foi aplicado de uma maneira meio duvidosa ali. Meio duvidosa, eu digo, porque o alinhamento não tá muito bom. Porque o alinhamento teria que talvez combinar com a altura desse sticker. Existe uma segunda Lightning Strike 5x VSM também, essa aqui, ó. E aqui a gente tem o sticker na parte de trás do scope. Então, isso é meio que eu tô pensando fazer, cara. É, na prática é isso mesmo. Ó, eu vou gerar ela aqui no server e já apareceu o sticker ali no scope. Galera, eu vou falar bem real. Me agrada demais o sticker no scope. Eu não tenho certeza se o posicionamento dele aqui tá perfeito, se não tá. Mas já é uma outra questão de tirar as medidas, mas eu gostei muito do sticker ali, velho. Gostei mesmo. Outra opção que as pessoas meio que comentam que é possível fazer é você puxar o alinhamento desse sticker, igual eu falei, né? E fazer ele aqui na frente, digamos. Assim, ó, mais ou menos. Eu vou fazer de uma maneira meio que porca, tá? Mas é algo assim. Então, você teria meio que esse efeito. Se eu gosto desse efeito aqui, não gosto muito. Eu acho que dá uma deformada, o sticker dá uma desaparecida. Eu acho que eu sou mais fã do backscope aqui, mano. Eu acho que fica muito legal. Só que você tem que puxar as proporções corretas para ele ficar bem encaixado. Outras Alps que eu encontrei com 5 stickers. Alps que possuem aí 5 rocks. Essa Alp Fade aqui ficou horrorosa, mas também é um novo modelo da Alp, né? Ele muda ali o scope traseiro, mano. A Alp Neo Noir tá boa demais. Essa daqui tá um espetáculo, velho. Tá maluco, mano. 5 rocks holográfico ficou muito bom. E o rocks, ele tem, tipo assim, uma parada que ele fica mais bonito, ele fica mais acentuado a cor dele ali quando ele tá aplicado em skins rosas e roxas. Então, assim, na Neo Noir ficou uma combinação perfeita demais, cara. Olha isso aqui, que coisa foda. E ó, esse craft mostra pra gente meio que o que não fazer ao aplicar o quinto adesivo no backscope, que é não aplicar ele muito off, ele muito fora da posição. Tá bem fora esse daqui. Diferente dessa Neo Noir, que parece que o sticker do scope de trás tá bem posicionado, como se fosse a posição correta, assim, pré-definida. Esse craft aqui já parece o contrário. Parece que o sticker tá posicionado na altura errada e também, tipo, bem mais pra trás do que ele deveria estar, digamos assim. Tá cortando um pouco em cima e atrás ele tá quase que colado no fim do scope. E antes de prosseguir com o meu craft, eu queria só mostrar esse craft que eu descobri aqui, galera, aplicando o fluxo holográfico 5 vezes ali no scope da Lightning Strike e causando um efeito muito insano no scope dessa Alp, cara. Olha esse craft aqui. Tô até repensando se eu faço ou não faço o meu, mas vamos finalizar isso. Eu já decidi, tá? Eu quero finalizar com o sticker aqui no scope. E ó, eu vou pegar algumas medidas do outro sticker do scope para ter uma noção aqui, uma base da distância do início e tals em pixels, e vamos fazer aqui os ajustes finos. E ó, acho que eu já consegui chegar numa posição aqui quase que perfeita para o posicionamento desse sticker ali
tá? Do scope traseiro, acho que ficou já muito bom, velho. Não tem como ficar muito melhor do que isso aqui, não. Muito bom mesmo, tá? Conferindo aqui, tá top. O visual que eu queria que ela tivesse era esse mesmo, tá? Com 5 stickers do VSM, completando aí o craft, né? Deixando ele bem interessante mesmo. Vamos confirmar aqui. Não tem muito o que mudar, pelo que eu medi ali de distância, era aqui mesmo que eu queria. Então pronto, galera, sticker aplicado, tá lá o nosso quinto VSMzinho na Alp, ficou muito maneiro, velho. Ó, cê é louco, a Alp deu realmente uma levantada agora que tá completada. E essa daqui, ó, uma ideia pro futuro aí, uma ideia pro futuro. Não necessariamente precisa ser uma Lightning Strike, mas fluxos holográficos no scope de um AWP, ó, fazer um craft muito bom. Vamos jogar essa aqui fora. E vamos analisar. Ah, você tá doido, velho. Pior que dá uma levantada na Alp, colocar o sticker ali no scope. E ficou muito, mas muito bem posicionado mesmo. Você tá doido. Galera, então é isso. Agora vou continuar na meta de terminar o loadout do meu inventário, tá? Porque eu acho que essa Alp aqui possivelmente vai ser uma de duas Alps em breve. Vamos ver se a gente fecha o negócio naquela Gangnir. Ia ser bom ter duas skins de Alp. Pode colocar uma de cada lado. Essa daqui comba muito, muito, muito bem com essa luvinha que eu tô aqui, que é a Vice, né? Então, olha isso, velho. Ficou um kit sensacional e, pô, gostoso ter uma skin de Alp aqui no loadout. Tava meio que fazendo falta, não vou mentir, não. Agora tenho pelo menos uma linda Lightning Strike na minha mão. E com o tempo, já já vai valer uns 1.000 dólares. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Um abraço. Falou.